história começa em uma ilha deserta. Minha vida era interessante, mas meio monótona. Até que um dia... Não, não, não quero me afogar. Aí, tá burro. O quê? Vem pra cá. Do mesmo autor de A Era do Gelo 2. Eu sou Maurício Rato. E como eu salvei a sua vida, você não vai me comer. E os gatos comem mesmo ratos? Não seja bobo. Os ratos comem gatos? Relaxa, é só pra se defender. Este é o Museu Hermitage. Eu nasci numa família de devoradores de arte. Não há nada mais delicioso no mundo do que uma arte autêntica. Meu queijo do céu! Rato, rato! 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 Por que você não foi atrás do rato? Eu não posso porque eu já almocei. Hã? Hã? Esse ano... Nós protegemos o Hermitage. Não destruímos a arte. Nós protegemos a arte. A aventura vai começar. É a pintura mais famosa do mundo e chega amanhã. Saborear a Mona Lisa. Eu vou entrar pra história. Uma amizade inesperada. Um único arranhão numa tela. E todos os gatos aqui perdem o emprego. Não, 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 não. O que, o que, o que foi que aconteceu? Tem um fantasma no museu. Um fantasma? Uma história de arrepiar. É um fantasma que assombra o lugar. Nunca ouviu a lenda? Tire suas patas nojentas da minha gatinha! A reputação do museu. Precisamos nos livrar do rato de uma vez. O que você acha que está fazendo? Bonjour! Está em suas patas. Mas se você estragar essa pintura, eu vou perder a minha casa de novo. Vincent, você precisa nos dar cobertura. Gatos no museu. Ô mãe, olha só, é um gato voador. Não seja bobo, querido, gatos não voam.